Braga classificada na final de paralelas. Ainda é uma ginasta bastante jovem. Aqui a sua série acrobática, muito bem conseguida. Um duplo pivô. Aqui a roda sem mãos. Muito segura. Uma boa amplitude neste momento gímnico. É uma jovem promissora da seleção britânica. Vamos ver ela fazer saída de duplo mortal encarpado. Ela foi a terceira ginasta a qualificar-se para esta final. Vamos ver se ela consegue ficar no pódio mais uma vez numa final desta Taça do Mundo de Doha. Ela que foi a terceira classificada em paralelas. Aqui é o pormenor da ginasta a colocar magnésia nas mãos. All of you, hands up, boys and girls. Let's give some noise over there. Tem uma boa amplitude nos elementos gímnicos. An excellent executed routine on a balance beam. Tell us, what do you think about your own performance tonight? I think it was better than my qualifying, so I'm pleased with that. I'll just have to wait and see. Well, she's happy with her look. Looks like she might be going home with two medals, considering she took a bronze medal last night for the uneven bars. Aqui um pequeno desequilíbrio depois do mortal à frente. Ladies and gentlemen, next and last female gymnast on the balance beam from Romania, Larisa Andreea Ardatage. Aqui é subir à segunda posição com 14.450.